Olá pessoal, tudo bem? Vamos a mais uma videoaula dessa linda flor em EVA chamada Flor Borboletinha. Eu irei usar o molde em estêncil da Janaína Cordeiro Artes. No decorrer da videoaula, eu irei dar dicas de pintura, como usar o molde em estêncil, certo? Eu peço que dê um joinha, que compartilhem essa videoaula, que se inscrevam no meu canal, ative o sininho ao lado para receber notificações das minhas videoaulas. Eu irei deixar o link do site logo na descrição do vídeo. Vocês clicam aqui logo embaixo na palavrinha mostrar mais e lá estará o link das minhas redes sociais, o link do site da Janaína Cordeiro Artes e vocês irão comprar o moldes e estêncil que são maravilhosos, leves, práticos e vocês irão fazer muitas artes com ele. Quando vocês clicarem no link do site e forem lá escolher os moldes e estêncil para comprarem, é só simplesmente colocar o cupom de desconto Fátima Borges e terá um desconto muito bom, ok? Então vamos lá à nossa aulinha. Eu irei usar o molde e estêncil da Janaína Cordeiro Artes, número 196. Esse molde estêncil é da flor borboletinha, certo? Vou dar uma dica também e ensinar também a vocês sobre como trabalhar com esse molde em estêncil da Janaína. Pessoal, é o seguinte, aqui está o molde estêncil, aqui ó, são os moldes da flor. Tem outros também lá no site, certo? Que eu irei deixar o link do site logo na descrição do vídeo. É só clicar no link, serão redirecionados ou redirecionadas ao site. Lá vocês podem escolher os moldes em estêncil que desejarem. Não só tem de flor, tem também outros moldes em estêncil maravilhosos. Eu recomendo, certo? E ao fechar a comprinha de vocês, é só colocar o cupom de desconto Fátima Borges, que terá um desconto muito legal, tá certo? Vou deixar aqui o link do site, o meu contato do WhatsApp, o link do meu blog, o link da minha fanpage, o link do meu grupo do Facebook, do meu Instagram, ok? Então, observe o seguinte, que aqui o molde estêncil aqui da flor, tudo isso aqui é da flor. Ó, aqui são as pétalas, ó, certo? E aqui, pessoal, observem que aqui são três estampas e aqui é uma, ok? Então, se chama estampa. Isso aqui, esses detalhes aqui, quando vocês comprarem outros moldes estêncil de flores, e vocês irão observar. Isso aqui, eita, para que serve? Não se preocupem. Isso aqui se chama estampas. Aqui se chama moldes. Por isso que a Janaína colocou moldes em estêncil, ok? Então eu irei usar essa estampa pequena aqui. Aqui tem três, e eu vou usar essa daqui, a pequena. Essa é a grande, certo? Que eu irei fazer a flor borboletinha. Ok? Vou deixar o link também do canal da Janaína Cordeiro Artes, que lá tem muitas videoaulas de parceiras, como o Alex Aguiar, a Jociara Santos, a Tami, a Val Arteira, a Lorena. Se eu me esqueci alguma, me perdoe. Mas lá estão todas as videoaulas das parceiras e do parceiro, que é o Alex Aguiar. Um ótimo professor. Então, vamos lá. Eu vou usar. Aqui, eu já coloquei as tintas aqui, ó, no meu pratinho descartável, que é essa rosa aqui, ó, acrílica fosca. Essa aqui é amarela, PVA, amarelo, ouro. Essa daqui, uva. Tá vendo? Tudo acrílex. Essa daqui, acrílica fosca, verde oliva. Então, aqui está o meu pincel, Pitoá, o número 462, número 2. Número 2, referência 462 da Condor, certo? Vamos lá. Aqui, ó, molha aqui. Tiro o excesso no pratinho descartável ou no guardanapo. Vem aqui. Prestem bem atenção, ok? E vamos fazer movimentos circulares. Mão leve. Ó, a mão leve. Venho para cá, pego essas duas pétalas aqui, ó. Aqui dá para fazer três flores. Duas, quatro, seis.
duas pétalas para uma flor, duas pétalas aqui, ó. Duas pétalas para uma flor, duas pétalas para outra flor e duas pétalas para outra aqui, ó. Três e aqui três, certo? Aqui vou pintar as duas pétalas, ó. Vocês observem que ainda ficou tinta no pincel, que o segredo de trabalhar com moldes em estêncil é não carregar muito pincel de tinta, certo? Agora aqui, tiro o excesso aqui, ó, no guardanapo, ou no pratinho descartável, venho pra cá, pra outra. E ó, deixa eu molhar mais um pouquinho. Segurando aqui o estêncil, mão leve, sempre leve. Ó, não tem bicho de sete cabeças nenhum. Ó, e ficará assim. Certo? Aqui, essa parte aqui da flor borboleta, eu irei pintar também dessa cor rosa. Agora, prestem bem atenção. Aqui tem três e três. Eu vou usar muita atenção agora. Tá aqui o molde estêncil. Tá aqui, ó, tirar o excesso. Eu vou usar um, vou pintar ele todo aqui, que é justamente que esse detalhe da flor borboletinha. Ó, aqui eu pinto todo assim, ó. Certo? Ó. Vou virar pra pintar o outro, do outro lado. Certo? Os próximos moldes estêncil da flor borboletinha, a Janaína já está fazendo melhor. Mas pensando sempre na praticidade de vocês. Já vai deixar o lado certinho. Já pensando em vocês mesmo para facilitar. Certo? Olha aqui. Um do lado, outro do outro. Ok? Então, vamos lá. Agora, vamos para a cor amarela. Na cor amarela, eu irei usar essa estampa aqui pequena. Então, eu irei colocar aqui, ó, pessoal. Aqui, em cima da flor. Porém, aqui no meio. Antes, eu vou fazer o seguinte. Antes, eu vou pintar. Ó, já esquecendo. Pintar amarelo. Tiro o excesso. Ó. Pronto. E faço isso aqui, ó. Ó. Até em cima, não. Só aqui, ó. Movimentos circulares. Ok? Pronto, fiz aqui. Agora sim, eu vou pegar meu pincel número 4, referência 462, pituar também. Vou pegar a minha estampa pequena, que tem a grande e tem a pequena. Vou pegar a pequena e vou colocar aqui, ó, no meio. Ó, no meio. Pego meu pincel pituar. Molho aqui na minha tinta couva e tiro aqui o excesso e vou bater. E agora tiro daqui, certo? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha aqui. Então, repetindo. Pinta primeiro com a tinta rosa, depois que pinta com a tinta rosa, a flor, aqui são as pétalas, aqui é o detalhe da flor, borboletinha. Aí, depois que pinta de rosa, vem com o pincel pituar a corzinha amarelo-ouro no meio, faz aquele movimento circular, só no meio, não é em cima, é no meio, e vem com a estampa pequena e vai batidinhas com o estêncil em cima, ok? Agora, preste atenção. Observem que aqui nessas duas pétalas, eu vou fazer o seguinte. Esse lado de cá, certo? Esse lado de cá, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Esse lado de cá tem dois, um lado e outro de outro. Eu vou usar aqui, ó, a minha estampa pequena, ó. Minha estampa pequena, certo? Porém,
só a metade. Vou dar uma dica aqui a vocês, ó. Aqui tá a estampa. Essa de cá. Aqui tá a estampa. Eu vou pintar daqui do meio pra cá. Daqui do meio pra minha frente, certo? O que é que eu irei fazer? Ó. Tiro aqui o excesso. E vou com as batidinhas, ó. Do meio. Não estou usando a estampa toda. A estampa pequena toda não estou usando. Certo? E vai ficar assim, ó. Agora, venho pra cá. Ó, aqui coloquei demais, ó. Tá vendo? Não é pra colocar demais. Olha aqui, ó. Quando acontece demais, acontece colocar muita tinta, acontece isso, ó. Essa daqui. Só essa daqui, ó. Vou aproveitar o mesmo pincel pra vocês verem a diferença, que eu não vou colocar mais tinta. Venho pra cá, essa parte de cá agora, observem, essa outra aqui, ó. Vou colocar a meia estampa. Vou usar essa daqui, a outra parte da estampa que eu não pintei, ó. E não vou carregar o pincel. Por que eu não vou carregar o pincel? Pra não colocar muita tinta. Ó, aquela outra parte da estampa que eu não pintei. E vou dar batidinhas. Observe a diferença do pincel carregado com muita tinta e um pincel com pouca tinta. Olha a diferença. Tá vendo? Muita diferença. Ó, como sai perfeito. E com muita tinta, ó. Só esse daqui que ficou, porque eu carreguei muito pincel, que não é pra carregar. Essa parte aqui, ó. Somente. E aqui não foi com muita tinta. Certo? Então, tudo isso temos que mostrar pra vocês saberem o que é certo e o que é errado. Ok? Então, até aqui, tudo bem. Eu creio que tenho entendido, né? Caso tiverem dúvida, pode deixar aí nos comentários que eu vou responder a todos, a todas, com o maior carinho. Certo? Então, vamos agora para o corte. Agora, vamos cortar. Eu estou soltando essa flor borboletinha em EVA, ela é linda. Vocês irão lá no Google e digite assim, flor borboletinha. Não coloque EVA, flor borboletinha. Irá aparecer lá a flor borboletinha natural. E vocês podem fazer a comparação. Olha aqui. Soltei. Agora vou cortar. O corte é isso, pessoal. Giro EVA, abre a tesoura. Ó, abre a tesoura, gira o EVA. Ó, o corte. Certo? Eu vou repetir. Não carreguem muito o pincel com tinta. Certo? Porque se carregar, vocês observem que quando eu estampei aqui nessas pétalas aqui da flor borboletinha em EVA, a primeira vez que eu carreguei o pincel, o que acontece? Ficou um pouquinho assim, ó. Carregado aqui, que não é. Pouquinho, não dá nem pra perceber. E aqui, observem que eu aproveitei o mesmo pincel sem carregar e ficou beleza, ó. Certo? Então, pouca tinta pra não carregar demais o pincel. Pra não ficar a arte feia, né? Seja flor, seja plano, que também Janaína tem os moldes em estêncil lá. Nossa, tem plano também, tem 2D, tem decoração para caderno, certo? Para vocês fazerem ponteiras. Pronto, aqui já cortei. Agora vou aqui. Observem o corte da flor, aqui são as pétalas. E aqui é a flor. Vejam só. Ó. Ó. Aqui, ó. Observem que o molde em stencil tem esse detalhe, ó. É só ir girando o EVA. Certo? Ó. Ó. Deixa eu botar bem perto. Pronto. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Deixa eu terminar de cortar para mostrar a vocês. Aqui, ó, o detalhe. Aqui, ó. Certo? Agora eu vou cortar aqui
um do lado e outro de outro. Aqui tô cortando. Ó, pode ver que eu tô só girando o EVA. Ó, abro a tesoura e giro o EVA. Tudo isso influi. O corte influi muito, viu, pessoal? Se inscrevam no canal, ative o sininho ao lado para receber notificações das minhas videoaulas, certo? Deixa aí seu joinha, que irá me ajudar muito o canal crescer. Peço gentilmente que dê um joinha aí, certo? Se inscrevam no canal, compartilhem essa videoaula, não só essa, como as demais. Tem outras videoaulas aqui no meu canal usando os moldes em extenso da Janaína, ok? Então, vamos lá, pessoal. Vamos lá para a montagem. Antes da montagem, prestem bem atenção. Antes da montagem, primeiro a gente termina aqui de montar a flor, para depois nós irmos pintar a folhagem, certo? Então, vamos lá. Em primeiro lugar, eu quero explicar a vocês uma coisa. Deixa eu botar para cá, para explicar a vocês o que eu tô querendo. Eu vou ligar aqui a minha chapinha. Enquanto a chapinha tá esquentando, eu quero mostrar uma coisa a vocês muito importante. Observem que, nesse molde extenso aqui, deixa eu botar aqui no EVA para vocês visualizarem melhor, certo? Observem que esse molde extenso aqui, ele, aqui mesmo você pode fazer três flores de uma vez só, certo? Três. Isso já melhora muito e também facilita muito o trabalho. E eles são leves, ó. Leve, até para transportar eles são leves, certo? Então, eu gosto sempre de dar essas dicas, sempre frisar bem aquilo que eu tô ensinando, aquela aula que eu tô ensinando, para que vocês entendam bem. Que eu me preocupo muito com as pessoas que assistem as minhas videoaulas, para que aprendam mesmo, de coração, certo? Assista o vídeo, volta, dá pause, mas aprendam. Se tiverem dúvida, deixe no comentário que eu respondo, não tem problema nenhum. Então, vamos lá. A chapinha já esquentou, então vejam só. Aqui nessa pétala eu faço isso, ó. Ó, eu amasso aqui, ó. Se eu ver que ainda não ficou amassada, eu vou de novo com a chapinha e faço isso, ó. Sem pena nenhuma. Pode amassar. Ó. Pra ela ficar mais ou menos próxima à flor borboletinha original. A natural que diga, né? A natural. Aqui, ó. Fica bem amassadinha, ó. Certo? Faço na outra também. Ó. Ah, Fátima, pode ser no ferro? Pode. Como é uma peça pequena, certo? Aí, o que é que eu gosto de fazer? Eu vou trabalhar com a chapinha. Ok? Vejo que não ficou bem amassadinha, vou lá, amasso de novo. Não tem problema nenhum, não vai rasgar a EVA não, só vai amassar. Pra ficar próxima à original, né? A natural. Aqui, esquento e venho aqui, ó. Certo? Eu peço desculpas aí se a minha videoaula ficar muito longa, mas é porque eu me preocupo que vocês aprendam. Aí eu gosto de ensinar nos mínimos detalhes, certo? Aqui, deixa eu ver aquela outra parte aqui. Pronto, até aqui tudo bem, né? E aqui agora, essa daqui, preste bem atenção. Essa aqui vai ser assim, ó. Esquenta aqui, esquentou e vai fazer assim, ó. Repetindo, esquenta aqui de um lado e faz isso, ó. Bem devagar pra não rasgar, ó. Aqui, ó. Tem problema nenhum. Ó como é que fica. Certo? Vou desligar aqui minha chapinha. Deixa eu tirar daqui para vocês visualizarem melhor. Pronto. Depois a gente vai por último para a folhagem. Deixa eu botar aqui. Chegando agora, o que é que nós iremos fazer? Iremos pegar, eu irei pegar dois pestilhos aramados. Certo? Ou vocês podem fazer um pestilhozinho com massa de EVA ou com massa de biscuit, mas pequeno, não pode ser grande, é pequeno. Aí, eu vou fazer isso aqui, ó. Ó. Ok?
Pego aqui a minha fita floral verde. Ó. Minha fita floral verde, ó. Faço isso. Corto o excesso aqui, ó. Ó, é bem simples. Pronto. Tirar daqui. Ó. Então, o que é que eu irei fazer agora? Eu irei pegar minha cola instantânea número 2 da Tech Bond. Irei fazer isso aqui, ó. Muita atenção. Colinha aqui. Venho aqui, ó. E faço isso e fecho. Ó. Certo? E fecho, certo? Pronto. Fechei. Aí, o que é que eu irei fazer? Pego essa minha pétala aqui. Ó, e venho, sobreponho, ó, sobreponho, ó, porque eu usei a metade daquela estampa pequena, porque aqui vai se encontrar, ó, elas vão se encontrar, certo? Aqui. Então, vou colocar a colinha aqui, ó, colinha aqui, venho sobrepondo aqui, ó, ó. Essa daqui com essa, ó, houve um encontro. Agora, vem com a outra, colinha aqui também, e vou sobrepor aqui, ó, o encontro. Aí, você vai dizer, mas Fátima, e esse arame encapado, vai aparecer? Não, nem se preocupe, por hipótese nenhuma. Vou mostrar aqui agora, certo? Deixa eu colar aqui primeiro. Vai ficar assim, ó. Aí, o que é que eu irei fazer agora? Colei, colei. Ó. Ok? Agora, aqui, eu vou colocar colinha aqui. E colinha aqui. Agora, pouquinha, pinguinho, ó. Pinguinho aqui e pinguinho aqui. E faço isso, não é fechando. Ó. Como eu irei fazer. Feito uma borboleta mesmo. Vocês observem, vai lá no Google e cliquem lá, borboleta, flor, borboletinha. E vocês irão ver que fica bem parecida, certo? Pronto, colei aqui, ó, colei. Venho aqui, ó, colo, coloco colinha aqui, pouquinho. Agora, tudo pouca cola, pessoal, certo? E venho aqui, ó, por trás e colo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, que eu me preocupo em vocês aprenderem. Peraí, viu? Aqui, ó, pessoal. Deixa eu colar aqui. Colei aqui, ó. Ó. Venho com essa outra. Colinha aqui, pouquinha. E aqui atrás, ó. Passo por cima do meu arame encapado. Ó como é que vai ficar. Olha aqui atrás. E olha aqui na frente. Pode ver que eu passei por cima do arame encapado aqui, ó. Certo? Olha que perfeição. Venho com esse pestilho aqui. Tá vendo os dois pestilhos? Eu faço isso aqui, ó. Pra baixo, ó. Certo? E ó como é que fica. Perfeita. Sendo que eu vou ligar meu ferro pra mostrar aqui a vocês o que é que vocês têm que fazer agora. Observem que eu estou ensinando os mini detalhes justamente para que vocês possam aprender, certo? E fazer muitas e muitas flores sem o auxílio do frisador, usando os moldes em stencil da Janaína Cordeiro Artes. Ó, como é que fica? Show! Perfeito, ó. O pestilhozinho, os dois, vocês dobram aqui para baixo. Ok? Ó, e aqui fica assim. Só um minutinho. Vou mostrar a vocês, ó. Certo? Agora, é aqui, essa aqui, essa flor aqui, ó, faço isso, ó. Esquento aqui e faço isso aqui, ó. Ó, vai vir pra trás. Esquento aqui e faço isso aqui com o dedo, ó. Deixa eu botar pra cá.
Ó, essa aqui tem que ficar assim, ó. Ó como é que fica. Certo? Não fica linda? Ok? Vou desligar aqui meu ferro. Certo? E vamos agora para a folhagem. Vou deixar a flor aqui. Certo? Sobre a folhagem, pessoal, prestem bem atenção. Eu vou usar o EVA verde. E também vou querer pintar com essa tinta verde oliva. Certo? Deixa eu botar pra cá. Aqui. Isso aqui é verde oliva. Pouquinha tinta. Pronto. Eu vou querer pintar. Agora eu vou pintar mesmo, porque eu quero pintar esse EVA. Certo? Vou colocar pra cá. Pronto. Aí venho, pego meu molde em stencil, ó. Venho pra cá. Aqui, ó. E melo meu pincel. O pincel aqui é também aquele outro da Condor, Pituá 462, número 2, também. Certo? Eu tenho muitos aqui. Não preciso tirar o excesso, porque eu vou querer escurecer mais esse EVA. Então, eu pego aqui a folhagem. Deixa eu botar mais pra cá. Ó. E faço aqui, ó. Peraí. Seguro bem meu stencil, que eu quero escurecer mais o meu EVA. Caso vocês tenham um EVA mais escuro ou queira deixar a folhagem mais clara e o EVA é claro, aí não precisa. Eu já tô querendo deixar aqui a folhagem, o verde mais escuro. Por isso que eu tô usando o verde oliva em cima dessa cor desse EVA aqui, que tá um pouco fosco. Tá um verde fosco, eu não tô gostando. Vou tirar mais aqui. Aqui eu vou bater um pouquinho para tirar o excesso, para não ficar muita tinta. Mas aqui eu só tô pintando, usando o molde em stencil. Pronto. Ó como é que fica. Ok? Vai ficar assim. Ó. Show, né? Vou pegar a tesoura. Vou cortar aqui, a folhagem, ok, pessoal? Aqui a folhagem. Ó. Aqui, ó. Corto aqui, abro a tesoura. Giro o EVA. Abra a tesoura, ó, giro o EVA, e assim sucessivamente, abrindo a tesoura, girando o EVA. Observem a praticidade de trabalhar com esses moldes em stencil. Que maravilha! Ó aqui, certo? E vou cortar e volto já. Pronto, já cortada a folhagem, certo? Mas eu não vou deixar ela grande assim, certo? Então, eu viro. Coloco aqui o arame encapado, pego a minha cola instantânea, aqui, ó, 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 dou essa voltinha aqui, ó, certo? E faço aqui, ó, ó, e colo aqui meu arame. Depois eu vou cortar esse excesso, ok? E vai ficar assim, ó. Certo? Ó. Olha aqui. Bem coladinho, ó. Mas eu não vou querer essa folhagem grande. Nós podemos cortar, certo? Pego a minha flor, borboletinha. Olha ela aqui. Ó. Eu não quero ela grande. Mas se eu quiser ela grande, não tem problema. Por quê? Porque não vai ficar aqui no vaso. Eu não vou colocar no vaso. Aqui eu coloquei, ó. Argila, areia amarela, que se chama areia colorida, ó, aqui, ó, no vaso, argila no plástico, como já tem vídeo meu aqui no canal ensinando passo a passo da montagem de muitos arranjos aqui, de muitas flores, com argila no plástico, aberta, ó, areia amarela, ó, e aqui essa aqui eu cortei, essa folhagem aqui, ó, mas aqui eu deixei, ó, essa aqui, ó, tá todinha, ó, certo?
Então, se eu quiser, eu posso deixar ela grande assim, porque vejam só, eu vou colocar aqui, ó, mas fica desproporcional, mas de todo jeito vai ficar aqui no vaso, ó, vai ficar aqui no vaso. Então, eu irei justamente, ó, colocar aqui na argila. Então, não chega a ser, vai ficar feia. Mas, como eu já fiz a montagem no vaso, aqui, eu só vou colocar aqui para completar. Então, eu vou diminuir aqui essa folhagem. Então, eu quero tudo isso aqui passar para vocês sobre a diferença. Quando tiver a folhagem grande, é só cortar aqui. Se quiser deixar grande, é só colocar na argila. Vai diminuindo, que chega até ficar aqui, ó. Ou se não, pode cortar. Outra dica, eu vou ligar aqui meu ferro. Outra dica que eu quero dar a vocês também. Tudo isso é importante para vocês saberem. Vou ligar meu ferro e vou dar outra dica. Aqui está o meu palito de churrasco. Palito de churrasco, certo? Vou deixar o ferro esquentar. Certo? O ferro tá aqui. Enquanto o ferro esquenta, eu vou explicar aqui a vocês. O arame encapado está aqui atrás. Eu pego o meu palito de churrasco e faço isso. Ó, não com muita força, certo? Que não é para rasgar o EVA, é para marcar o EVA. Venho aqui, ó, acompanhando o modelo da folhagem, ó. Risco assim, venho para cá, ó, sem rasgar o EVA. Depois aqui assim, ó, risco, venho para cá, ó, vou mostrar aqui a vocês. Tudo isso são dicas, pessoal, que eu gosto de sempre dar nas minhas videoaulas. Repetindo, se inscrevam no meu canal, deixem aí o seu joinha, que irá me ajudar muito o canal crescer, peço humildemente, certo? Compartilhem essa videoaula, para que as outras pessoas também possam conhecer meu canal. Ó, ficará assim, pessoal. Agora, eu deixo meu palito de churrasco aqui de lado, venho para cá e faço isso aqui no ferro. Deixa eu mostrar aqui a vocês. O lado do arame fica para cima, o que tá riscado é para baixo. Faço isso, ó. Ó, pronto, bem leve, ó. Esquenta aqui um pouquinho, ó. Ó como fica. Bem natural o risco. Não sei se está dando para vocês verem aí. Vou repetir aqui. Aí fecha, certo? A quintura aqui do ferro fecha esse risco aqui, ó. Aí fica bem natural, certo? Isso tudo são dicas. Deixa eu desligar aqui. São dicas que eu sempre gosto de dar nas minhas videoaulas, que é importante, né? Agora vou cortar aqui. Ó, deixa eu cortar aqui. Cortar aqui. Ó, mas aqui eu vou guardar essa para a próxima, certo? Para a próxima flor que eu fizer. Aqui, borboletinha. E aqui eu faço isso, ó, pessoal. Ó, enrolo aqui. Pego minha fita floral verde. Venho para cá. Ó. Certo? Enrolo aqui. Corto o excesso. Ó. E aqui está pronta a minha flor borboletinha em EVA. Aqui. Simplesmente, somente, com os moldes extenso da Janaína Cordeiro Artes. Simples assim. Ó, pessoal, vou mostrar bem direitinho a vocês. Ó. Certo? Olha como ficou. Deixa eu ver, a argila ainda tá mole, dá para eu colocar aqui, ó. Deixa eu tirar daqui. Dá para eu colocar aqui, ó, que a argila tá mole ainda. Então, deixou. Pronto. Deixa eu colocar aqui. Pronto. Ó como ficou, show. Ó. Certo? Mas eu vou tirar, depois eu coloco só para vocês visualizarem melhor. Deixa eu tirar aqui ela, deixa eu limpar aqui.
quero que vocês visualizem bem. Olha aqui. Aqui atrás. Olha na frente. Olha os pestilhos para baixo. Certo? E aqui está a nossa borboletinha, flor borboletinha em EVA. Simplesmente, somente usando os moldes de stencil da Janaína Cordeiro Artes. Simples, prático. Fica o arranjo muito bonito, certo? Espero que vocês tenham gostado. Deem um joinha aí. O link do site está aqui embaixo. Não se esqueçam de, quando fechar a comprinha de vocês no site, colocar o cupom de desconto Fátima Borges tudo junto. E agradeço a atenção de todos, de todas. Fiquem com Deus. E até a próxima videoaula, se Deus permitir. Beijos!